mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no nosso episódio número 80 da nossa série de Minecraft filme. E bom, pessoal, o que a gente fez no último episódio? Nem eu lembro, mano. É tanto episódio que eu já nem lembro mais, né? Bom, o que, que a gente vai fazer hoje? Pra começar, o caso me deu essa Diamond Iridium Drill. Vamos ver quanto tempo que ela demora pra quebrar uma reforma. Nossa, eu achei que isso daqui era um Enderman, cara. Eu já ia dar um pulo aqui, mano. Nossa, juro. Tá, vamos ver quanto tempo ela demora pra quebrar uma reforma. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É, ela demora cerca de 13 segundos, cara. Então eu ainda vou estar um pouco em desvantagem, um pouco não, bastante em desvantagem em relação ao pessoal, né, velho? Que eles vão vir com aquela picareta super OP lá que eles fizeram, né? Mas tudo bem, né? Tudo bem. Caraca. Caraca. Beleza, bom, deixa eu vir por aqui que eu vou fazer o seguinte. Eu vou encantar essa a minha Hopper, não sei, vou encantar isso daqui, que aqui no negócio do caso, que tem vários encantamentos bons, pra ela ficar mais forte, né? Vamos por aqui, ixi, não dá pra encantar? Não dá pra encantar? Ih, eu tô bem triste. Tá, tudo bem, o caso já colocou em todos, será? Não, não colocou em todos, não. Ah, ele colocou nessa camada aqui, ele já colocou, velho. Beleza. Bom, não sei o que o caso tá pensando em fazer. Não sei o que, que ele tá pensando em fazer. O que, que ele não tá pensando em fazer. Eu sei que o caso, velho, ele tá com um gerador de bedrock, velho. Então a nossa base vai ser... Não, não vai dar tempo de revestir ela com bedrock, né? Bom, eu também soube aí, galera, que, pelo caso, que a Misa, ela desanimou novamente de gravar a guerra. Então vamos ter que chamar um novo participante aí pra guerra, né? Bom, eu tava pensando entre duas pessoas, galera. Ou o Edu, o Maicon, a galera lá, qualquer um deles lá, o Edu, o Aruan, o Maicon, ou o Lugin. Eu acho que vocês vão preferir o Lugin, porque o Lugin é muito bom em máquina, esses negócios, né? Mas duro que ele não vai ter muita coisa, ele vai ter que pegar nossos itens e ir pra guerra com mais assim mesmo, tá ligado? Bom, deixa eu entrar aqui na minha base, será que eu tenho um portal ali dentro? Ah, eu tenho um portal ali dentro. Beleza, deixa eu entrar aqui. Porque, mano, a minha base, ela tá muito protegida, galera. Muito protegida, juro. Ela tá muito protegida. E mexeram nos meus baús de novo, mano. Ó, vou deixar isso daqui comigo, que isso daqui vai ser essencial. Vai ser essencial essas pérolas do Ema. Vou deixar isso daqui também comigo, que, mano, vai ser muito forte. Isso daqui, vou deixar isso daqui comigo também. Isso daqui pode deixar aqui dentro, pode deixar aqui dentro, deixa aqui dentro. Deixa aqui dentro. Beleza, bom. O que eu vou utilizar? Look Boss que eu vou utilizar na guerra. Eu acho que tá bom. Minhas armaduras de obsidian, vou refazê-las também. Vou refazê-las porque acho que eu vou de obsidian pra guerra. Porque a Nano, galera, a Nano ela é muito ruim, velho. Ela é muito ruim no PVP, tá ligado? Tudo mais. Então, é isso aí, entendeu? Mas, beleza. Bom, eu quero fazer, acho que eu vou deixar o terreno da minha casa, velho, tudo com água aqui perto, velho, tudo com água aqui perto, com petróleo, pra galera ficar meio, tipo, perdida na hora da guerra, entendeu? Deixa eu vir aqui, deixa eu ver se tem um balde, acho que provavelmente não vou ter balde, eu quero balde, nossa, falar em balde, eu tenho que pegar, ó, deixar o meu milk aqui no meu negócio também, porque eu tenho certeza que o Resende, ele vai vir com esse negócio de... Ele vai vir com esse negócio de nuke, tá ligado? Bom, deixa eu vir aqui, deixa eu carregar minha arma de plasma aqui no negócio do caso, que eu vou testar, ver se ela é boa, entendeu? Vamos testar ela aqui. Deixa eu pôr aqui no MFE. Põe ela... Cadê minha arma de plasma? Ai, sério que eu não peguei, meu? Caraca, velho, eu não peguei. Que burro que eu sou, mano. Que burro que eu sou. Calma, vamos voltar lá e pegar de novo a minha arma de plasma. Ô, meu Deus do céu. Quando o cara é burro, né, velho? Beleza, cadê ela? Mas eu tinha...
Mano, eu tô ficando doido, eu acho. Eu tô ficando louco, eu acho, velho. Ela tá aqui, mano. Olha isso. Ai! Que susto! Que susto! Deixa eu carregar ela. Será que ela é boa de dano, mano? Deixa eu carregar ela aqui. Aí, tá carregando. Vamos testar essa arma de plasma. Ver se ela é forte, né, velho? Vai. Carrega. Valeu, casão, pela energia. Tamo junto, moleque. Aí, beleza, carregou. Beleza. Vamos ver agora se ela é forte ou não, né? Ai, caraca, que dano que ela tira, velho. Vamos ver o dano que ela tira. Eu ia morrer? É o quê, mano? Ela... Nossa, coloquei fogo. Eu ia morrer, será, velho? Será, mano? Deixa eu tirar o Enderman e jogar o petzinho aqui, porque ele não me deixa eu morrer. Ou dois corações, é bastante coisa, velho, nessa armadura. Eu vou levar ela, eu vou usar ela na guerra, galera. Além dela dar um bust no cara, ela... Nossa, boa. Duro que ela não destrói a obsidiana coisa, né? Mas beleza, cadê a minha laser? Não sei onde está a minha laser, não. Mas beleza. Caraca, velho, gostei disso daqui. Gostei que ela dá um dano, velho. Nossa, tira dois corações. Então se eu rebentar, tipo, qualquer pessoa do time inimigo com ela, vai causar um puta de um dano, velho, entendeu? Vai causar um puta de um dano. Então vai ser muito útil mesmo. Beleza, então, beleza. Bom, então dois corações está garantido pelo menos na galera. Se eu flodar isso daqui vai ser bem útil. Bom, também tenho que começar a organizar os meus baús, pessoal. Onde que eu vou deixar ele certinho? Porque eu não sei se eu posso confiar nas minhas coisas aqui. Porque eu sei que a galera vai vir cheia de coisa, mano. Vai vir cheia de coisa que vai destruir isso daqui. Então o que que eu vou fazer provavelmente? Eu vou pegar os meus baús e vou esconder eles na minha base, né? Não sei se eu vou mostrar eles pra vocês, porque vocês provavelmente vão contar pra eles, né? Aqui é a minha laser. Então eu não sei se eu vou poder mostrar, entendeu? Balde de leite que eu vou também. Minhas Extreme Furnace. Bom, é isso aí, né? Bom, não é valer pet, né? Então o meu Endermanzinho vai ficar aqui quietinho. Mano, e se eu pegar... Será que Bedrock vem com a Portal Gun? Deixa eu ver. Com essa não, vem com essa. É, não vem. Droga. Não vem, que droga, meu. Que droga. Caraca, que droga. Bom, vamos voltar ali pra minha base, velho. Eu não sei se eu posso confiar nessa proteção que eu fiz, mano. Que eu acho que eles vão conseguir entrar de qualquer forma, entendeu? É complicado, galera. Essa guerra vai ser complicada. Provavelmente vou fazer umas backpacks também. Deixa eu ver se é complicado fazer backpack. Acho que não, né? Nunca fiz nenhum, mas não deve ser tão complicado. Ah, só couro. Só couro. Beleza, beleza. Provavelmente eu faça nos próximos episódios, né? Bom, galera. Conseguimos essa arma de plasma, então, que vai dar um puta de um dano na galera, ó. Tá travando. Tá travando. Tá travando, tá travando. Aí, beleza. Se estravou. Beleza, ó. Olha isso. Até laguei, mano. Olha isso. Mano, isso daqui vai matar. Meu Deus. Sério que eu destruí a minha base com essa arma de plasma? Que negócio forte, tio. Que negócio forte, velho. Explodir a base. Mano do céu. Que, nossa, quando eu for na base deles atacar isso daqui, nossa. Aí, nossa, faltou um bloco pra pegar na casa do português, velho. Faltou um bloco pra pegar na casa do Caseão, velho. Meu Deus do céu. Caraca, galera. Bom, esse daí foi o vídeo, galera. Eu espero que vocês curtam. Mano, eu explodi a minha base, velho, com essa arma. Caraca, que negócio forte. Eu percebi, galera, que tipo assim, quanto mais você vai atirando, mais ela vai ficando forte, entendeu? Caraca, velho.
Caraca. Mas então, é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me segue lá, que é muito importante também. E é nóis, galera. Então, é isso aí. Vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Já sabem, like favorito, como vocês têm achado, e é nóis, galera. Se tiverem alguma sugestão pra guerra, deixa também nos comentários, que é nóis, beleza? Aqui embaixo tem o meu Snapchat, o meu Twitter, o meu Instagram, então me segue lá, que é nóis. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!